Pensem de maneira bem concreta, gente, na cidade, na comunidade, no campo, não importa. Um campo onde as pessoas estão juntas, certo? Onde há demandas para serem atendidas e sempre haverá, porque nós somos seres humanos, precisamos garantir que a nossa vida continue existindo. Criamos instituições ou indicamos grupos para dar conta dessas demandas. A partir do momento que essas instituições, esses grupos não atendem essas demandas, o antagonismo aparece. Segundo a Chantal Mouffe Laclau, isso é originário do campo da política. Isso não significa de forma nenhuma, gente, que sempre será o mesmo antagonismo. Eles não estão dizendo que, ah, então estamos fadados a viver no modo de produção capitalista, porque afinal de contas sempre haverá esse tipo de luta. Não, muito pelo contrário. O que eles estão dizendo é que essa demanda pode ser resolvida. E novas demandas aparecerão. Não é apenas a perspectiva da construção de um bem comum, que já é grande coisa em termos de política, mas os desejos e as fantasias do povo. Tudo isso precisa ser levado em consideração. Os dois defendem ferozmente que a gente consiga lutar para atender às demandas, todas as demandas, todas as mazelas que o capitalismo trouxe para as sociedades contemporâneas. Mas isso significa que a gente abriria novas demandas, porque essa lacuna, ela é originária da nossa maneira como a gente existe no mundo.